Minhas senhoras e meus senhores, é sem dúvida uma grande noite que se vai viver aqui na Ribeira Seca. Vai ser uma noite célebre onde este coreto, que hoje aqui está muito bem apresentado para receber grandes homens da improvisação, homens que já andam nas cantigas há muitos e muitos anos. Vamos ser obrigados de estar aqui na presença do Canadá, da América, da Ilha da Terceira e da Ilha de São Miguel. É com imenso prazer que eu apresento dois grandes talentos desta boa improvisação. Cantar, e não custa, mas improvisar é realmente ter dom e saber improvisar. Minhas senhoras e meus senhores, passo a apresentar os bons improvisadores desta noite que vamos ter a unidade de apreciar. José Eliseu Mendes Costa nasceu a 31 de julho de 1970, natural da Ilha Terceira da Freguesia de Bartolomeu. Tem cantado no continente, em França, nos Estados Unidos e Canadá e na região autónoma dos Açores. Já canta há 22 anos. E mais uma grande presença, mais um grande homem, José Medeiros Arruda, nasceu na Lombinha da Maia, a 7 de maio de 1950, emigrou a 1974. Tem andado a cantar por este mundo, nomeadamente no Canadá, na América, Angola e nessa região autónoma dos Açores. Há 35 anos, canta José Plácido. E minhas senhoras e meus senhores, a ampliação não queria maneira nenhuma de deixar passar isso em claro este grande momento e vemos certamente com esta moldura humana desta população que veio de vários pontos da Ilha de São Miguel apreciar esta grande noite da improvisação. Dizia eu, a ampliação então fez com que conseguíssemos ter aqui uma equipa de filmagem. Estamos a fazer e vamos começar a fazer já este trabalho em vídeo, em DVD, em CD, em cassete, e posso-lhes dizer, com a autorização dos improvisadores, fomos realmente autorizados para realizar tal trabalho. Aqui é nome pessoal da Ampliação, aqui ficam os agradecimentos a estes homens inconfundíveis de improvisação desta região autónoma dos Açores. Minhas senhoras e meus senhores, a noite é vossa! Thank you.
distrair, dando boa noite à multidão, porque se o mar orgulha cair, dificilmente chega ao chão. Peço a Deus que vos acoite, a pobreza ofereça pão e mão de uma boa noite às pessoas que aqui estão, que Deus dê a sua graça às pessoas atenciosas e que dê ir a seca faça um deslumbrante mar de rosas. Trago dos Estados Unidos abraços muito apertados dos vossos irmãos queridos que se encontram imigrados. E da minha ilha doce, onde há maior proximidade, o abraço que de lá eu trouxe, José, tenha mesma amizade. Trago um abraço de saudade para oferecer ao meu cantinho um abraço de amizade, um abraço de carinho. Vai-te ser muito sucinto este José Eliseu no teu cantinho. Me sinto como se estivesse no meu. Sentes-te com alegrias respeito e satisfação, como eu me senti há dias nas festas de São João.
a minha mente é singela. Cantarei bem se puder, mas São Pedro que pegue nela e faça o que quiser. Esse São Pedro, seres humanos, bendito e louvado seja, onde cantei há 32 anos, protetor da sua igreja. Ele é dono do nosso destino e de todos os seres humanos. Ele já provou através de um sino que ama os seus paroquianos. Mais parecia uma comédia olha José Eliseu, é o sino da tragédia, mas que não aconteceu. Esse sino que dobrou desprendeu-se da igreja que brilha, mas São Pedro afastou uma mãe e uma filha. É o sino que já não toca, para as trindades e meio-dia, mas mesmo que lado choca quem visita a freguesia. Esta gente tem fé, rezam orações bem meditadas. É que a Ribeira Seca é o berço das cavalhadas. Porque São Pedro lhe dá amor, de vocês merece palmas, deixa de ser pescador para proteger as almas. Cavalheiro
talhadas é tradição. É um ritual, é um jogo que começou no vulcão do grande maciço do fogo. São os cavalos enfeitados. Miúde, tradição que usa te passados, deixaram a juventude. O vulcão trouxe agonia. Enquanto a ribeira seca chora, porque durante 10 dias deitou lava de si para fora. Essa lava não encanta. Trouxe dor, trouxe agonia, mas apareceu uma santa que deu vida à freguesia. Essa lava não era peca para que aqui ninguém se queixe. Foi uma parte para ribeira seca e outra para rabo de peixe. Era aquilo que eu esperava, que aparecesse qualquer dia. Vais pro vulcão e pra lava, eu pra santada freguesia. Vou atrás dos teus pormenores dessa santa tão fiel que está ligada às maiores festas que há em São Miguel. Uma santa abençoada que na esperança aparece. É Teresa da Anunciada, que toda a gente conhece. Foi o marco da tua ilha, mulher de grande estoicismo. Teresa do Rego, Quintanilha, era o nome de batismo.
cresceu, se eu bem me lembro. Pré do batismo, ter coito é 25 de novembro de 1658. O teu cantar não é comum, a gente nele meditará. Julgo que foi a 21, mas eu também não sou de cá. Não és de cá, estás a falar, mas se não és meu amigo, não venhas contrariar as verdades que eu te digo. Não te quero contrariar, vou continuar nosso papel, depois hás de confirmar com alguém de São Miguel. Tenho uma confirmação bela e mais para a frente se avança. Vamos à entrada dela no convento da esperança. Ela com pecado original no dia 30 foi o dia que se batizou na paroquial desta vossa freguesia. Até gosto da tua moda cantar consciente, não se anda a muito de roda e vamos sempre para a frente. A sua memória laiva sobre o seu pai de grande alegria, era Jerónimo Ledo Paiva, nascido nesta freguesia, da freguesia o orgulho. Entrou para o convento em comum no dia
a 6 de julho de 1681. Teresa era uma santa filha que hoje no paraíso se veste de Maria do Rego Quintanilha, que era natural do Nordeste. E cantador, presta atenção, viemos à mesma Buda para mostrar aos que aqui estão a história e vida toda. Ela deu as suas mãos para inspirar cada cantiga. Teresa tinha 9 irmãos numa família moda antiga. Vamos unir as nossas mãos para provar como se canta. Ela tinha 9 irmãos, mas só ela que era santa. Parece-me que és capaz, José, de ter toda a razão. O irmão mais velho era Brás e na vida foi capitão. E filho da mesma geração, tapado com a mesma manta, foi tenente capitão, mas só ela que era santa, porque ela assumiu o risco de ser caridosa para toda a gente. A seguir ao Brás veio o Francisco, que foi morrer ao continente. E já disseste a esta gente, raízes da mesma planta, foi morrer ao continente, mas só ela que era santa. José, o terceiro irmão, era o Manuel, um homem grande, de profissão
foi escrivão na vila da Ribeira Grande. E sou vassalo, tu és rei. Este numa até me admira. E agora já nem sei se é verdade, se é mentira. Aquilo que foi aqui dito é o público quem decide. E está num livro escrito por Francisco de Ataíde. E tu tens cantigas sensatas, por isso te quis dar as mãos. Tu não te lembras das datas, mas conheces os irmãos. Plácido, escuta cá. Não tentes enganar ninguém, que atrás dos nomes virá alguma data também. Isto é como a tabuada que tu trouxeste da terceira. A primeira foi enganada, as outras da mesma maneira. Sobre três da anunciada, tanto aqui já se cantou. A primeira esteve enganada, mas quem foi que se enganou? Se souberes ler o papel, vais ler à minha maneira. Não se enganou São Miguel, foi o cantador da terceira. Eu é que me enganei, minha gente. O engano é da terceira, porque ele assim fica contente e eu durmo da mesma maneira. Não vaias tão apressado, estou contente a qualquer hora. E quando eu estiver enganado, corta-me o pé, pulso fora. A pressa é um tormento,
para quem quer andar demais. Tu é que já estavas no convento e eu ainda estava nos pais. E vai os livros procurar, mas não manches o papel. Olha que eu não vim brincar à ilha de São Miguel. Eu sei que é bom cantador, que canta como um fraquinho, mas descansa, não quero pôr mesmo nada no teu caminho. Sou um cantador mais velhinho, és tu mais novo, Eliseu. Se não puseres no meu caminho, também não pus no teu. Para estes dois cidadãos não brigarem neste evento, eu vou deixar os irmãos e vou ter contigo ao convento. E esperei por esse momento, chegou como uma quimera. Se fores ter comigo ao convento, eu estou lá, tu espera. Se este José me vir, não me mandará embora, porque ele nunca chegou a sair desse convento para fora. Eu vou-te provar agora conheço os lugares que eu entro, enquanto estavas por fora eu esperava-te lá dentro. Quem num convento aparece e vive num quarto bem fundo, se não sai fora, nem conhece o que se passa no mundo. E eu conheço aonde eu entro, mexo os pés, vamos embora, que é santa quando entra
estrela adentro, nunca mais saiu para fora. No teu rumo eu embarco, embora em passo de criança, falando nela que foi um marco do convento da esperança. Eu entrei nesse convento em todo o mundo falado, esperando nesse momento estar bem acompanhado. Todo o convento analisei, pensando em Nossa Senhora, mas já agora que eu entrei, agora não saias para fora. Já disse que estava sentado desprezado num cantinho silencioso e calado, só para tu não estar sozinho. Estavas sozinho e bem cedo, no silêncio a meditar, não entrei antes com medo de te ir desconcentrar. Estava cenas relembrando, santinho irmãos e pais, silencioso chorando sobre os seus restos mortais. Teresa tinha bom coração, seu rosto foi pouco visto, foi quem primeiro fez a procissão do Senhor Santo Cristo, até que enfim cantor gentil já conheces os conventos no dia 11 de abril do ano 1700. Essa data se agiganta que aqui saiu, estava-te presa na garganta, graças a mim desentupiu.
vai esperar. Gosto de andar devagarinho, ou cuidado procurar, porque já sou mais velhinho, era só para te provar que tu não estavas sozinho. Alguns escritores nos narraram aquilo que nunca foi visto, que alguns milagres se operaram e ficarão em registro, e que foi aqui que começaram os milagres de Santo Cristo. Eu entrei no teu sentido, quero que te consagres como eu, sejas unido aos descendentes de Sagres. Ele é conhecido por Santo Cristo dos Milagres. Foi nesta parcela insulana que alguém alertou certeza de haver numa dada semana um milagre de tal firmeza, denunciado por Joana, que era uma irmã de Teresa. E Jesus estava no sacrário, com a sua mãe padroeira. Faltou pão para um operário que ela tinha sua beira. De repente abriu o armário e deu pão para a família inteira. Essa Joana José é nome que aqui estampo. Era mulher em que a fé era sua luz, o pirilampo,
estava no convento de Santo André, em Vila Franca do Campo. E estava lá a rezar. E no mesmo assunto insisto, lágrimas a derramar. Ai, meu Senhor, fazei isto. E depois foi-se joelhar aos pés do Senhor Santo Cristo. Nesse assunto também me alisto, não sendo dos mais prudentes nos milagres, eu não desisto, porque Joana frequentemente com uma imagem de Santo Cristo curava alguns doentes. Oh, cantador ilustrado, oh, plácido, não reclama. Joana estava num lado, mas para Jesus ter mais fama, deu cura a um aleijado há 30 anos na cama. Foi um grande desalento para esta comunidade, e estávamos num momento de alguma santidade, tivemos que sair do convento com falta de eletricidade. Deixamos José e Maria a santa também lá ficou. Ficou o altar e sacristia. Quando a eletricidade faltou, houve um corte de energia, mas o coração não parou. Reparemos nos pormenores para que ninguém se distraia. Em São Miguel e arredores,
está firme, são se contraia, e em palcos milagres maiores vêm da lombinha da Maia. Ouve lá, cantador fino, com a maior simpatia, eu nasci para a poesia, mas sou o mais pequenino lá da minha freguesia. Na Madeira, ó continente, ou nas nove ilhas dos Açores, ou no estrangeiro igualmente, acreditai, meus senhores, que São Miguel atualmente é o tesouro dos cantadores. Oh, cantador afamado, orgulho da nossa bandeira, São Miguel é elevado em torno da terra inteira, só quando tem a seu lado cantadores dessa craveira. A terceira também vai dando cantores para improvisação, só que eles vão exteriorizando a pouca inspiração. É como uma planta que está murchando bem na força do verão. E tu não cantas ao acaso, nas nove ilhas dos Açores, cantas sempre sem atraso, como um rei dos cantadores. É que São Miguel dá o vaso, a terceira dá as flores. Depois de apanhares o susto da morte que nos peleja, eu acho que
nunca será justo. Em qualquer freguesia que seja, juntarem-se e fazer o teu busto em frente à tua igreja. E bendito e louvado seja ao cetro, bandeira e crua, vejo através da igreja uma mãe que me abençoa, uma boca que me beija, uma mão que me perdoa. O teu nome já é eterno, tal o teu grande valor, porque tens um cantar moderno. E em palco és um senhor, e trazes do sangue materno os genes de um cantador. A igreja que nos marca quem sai do berço natal, é muito parecido à arte do dilúvio universal, que através dela se embarca para o reino celestial. Para que toda gente entenda, pelo menos os que não são ateus, é na igreja que se desvenda todos os segredos seus, porque é nela que se encomenda as nossas almas a Deus. Igreja que salva o abismo, és o transporte forte.
batismo até ao véu da nossa morte. Numa igreja ou cristão, vê Jesus por outro prisma. Lá faz a sua oração, porque com a salvação cisma, faz a primeira comunhão, profissão de fé e crisma. Oh, Igreja, Casa Santa, onde o crente Deus adora, onde o cálice se levanta naquela bendita hora. Lá se reza, lá se canta, e quantas vezes se chora. Na igreja se faz o ofertório, para que em silêncio ninguém mangue. É um local de peditório, mas para que Jesus não se zangue, tem o seu corpo no cibório e no cálice tem o seu sangue. Oh, Igreja Mãe querida, és a casa de oração, porta de entrada e saída. Recebe todos que lá vão, é a estrada da vida, a escada da salvação. Na igreja há tradição, de haver momentos cantados, depende da celebração e dos mistérios erios celebrados, e onde obtemos a absolvição para todos os nossos pecados. É Deus, casa do Rosário, Jualos média, Deus velho cão.
campanário. Por vezes passa a comédia, é Deus altar e sacrário, é Deus sino da tragédia. Esta gente que nos conduz merece que eu esteja de pé. A pedir num serão de luz para darem todos com fé beijos no coração de Jesus e muitas palmas ao José. É Deus pulso de distinção, cantor da melhor craveira. É Deus pessoas que aqui estão, que vieram da ilha inteira. Eu beijo mesmo coração e dou as palmas à terceira. O José é um canto que a estética não ignora. Veio vestido com valor de azul cor, eu agora, porque o azul é a cor do manto de Nossa Senhora. E assim tudo se esvai marcada. Oh, Plácido, pedir-te vai, dá um beijo de boca fechada em tua mãe e teu pai e na tua namorada. José, tu estás nos trilhos, de todo o meu consentimento. Tens uma família com brilhos e eu convido-te neste momento para vires com tua mulher e filhos para o ano ao meu
casamento. Adeus, oh gente adorada, está aceito de seguida. Vir cá não me custa nada, nem transtorna a mim minha vida. Dei abraços à chegada, dou-vos beijos à partida. Que Deus me dê felicidade, um dia depois de casado. Mas para te falar a verdade, às vezes fico arrepiado, porque eu vou casar com a idade que Jesus foi crucificado. Oh, cantador elevado, eu não posso vir sequer. Tu deves estar preparado para tudo quanto vier. Não vais ser crucificado pela tua própria mulher. Em mais uma sextilha faço a rubrica no meu papel. Gente que enche este espaço, que é doce como mel, vão testemunhar o meu abraço à glória de São Miguel. Esta boa improvisação que vai acontecer dentro de alguns minutos, vamos ter aqui, sem dúvida, as típicas velhas da Ilha Terceira e será um encerramento feito com a Desgarrada. Bom, minhas senhoras e meus senhores, é chegado a hora de apresentar o próximo convidado desta noite, que será bem recebido nesta freguesia da Ribeira Seca. Ele nasceu no Pilar da Bretanha, a 18 de outubro de 1934. É ele, Vasco da Ponte Aguiar. Emigrou em 1966, tem andado a cantar na diáspora, nomeadamente no Canadá, na América, na Bermuda e até no Brasil. Já canta há 51 anos. Nosso João Luís Câmara nasceu a 21 de 6 de 1944, é natural de Santo António Alencapelas, tem cantado no continente, no Canadá, na América, leste da Califórnia e também nas ilhas desta região autónoma dos Açores. Já canta há 44 anos. Minhas senhoras e meus senhores, vamos dar continuidade a este grande momento de improvisação. Mesmo não podia deixar de ser, sem os tocadores, nada disso acontece. Fernando Silva e Marco Silva merecem os vossos aplausos. E agora sim, minhas senhoras e meus senhores, convosco esses grandes senhores de improvisação.
que vem. Mostrar a sua resistência, mas mais feliz é o que tem. Limpa a sua consciência. Um homem pensa e usa que tanto vai como vai. Só acontece se ele abusa da possibilidade que tem. Mas há sempre quem abusa de idosos. A juventude que ouça semelhante acusa, mas desde os perdoa tudo. A pessoa não sendo santa faz isso, levanta os punhos. E acontece quando levanta, ou irmão, falsos testemunhos. Que todo homem seja forte e ao mal ofereça resistência, e que na hora da sua morte tenha limpa consciência. Se ele pensa no que faz, reconhece o seu pecado, quando morre, morre em paz, com Cristo está do seu lado. Mas entre os homens há diferença. Perdoa-lhes, oh Deus meu, até mesmo aquele que pensa que este mundo é todo seu. E aquele que é pregoa a fé, falas lindas apresenta, e afinal ele não é, porque o nada não o contenta. Também tenho eu os meus, quando os faço, peço perdão, mas só se lembramos de Deus é nas horas da aflição. Mas aqueles que fazem isto aumentam mais os seus pecados,
são aqueles a quem Cristo chama-se por cruz caiado. Pedem perdão com agonia e Deus perdoa certamente, mas quando é no outro dia, estão pecando novamente. Parece que vives feliz como falaste e procedeste. Diz-me lá, João Luís, se sabes para que nasceste. Amado, cantor sábio e inteligente, se eu nasci pelo pecado, e peco diariamente. Isso tem sentido profundo. Novamente vou repetir e dizer que Deus me pôs no mundo para o amar e para o servir. Peco inocente, peco culpado. No mundo é tudo ao segundo, e se não fosse o pecado, Deus não tinha vindo ao mundo. Amar a Deus e ter fé, tentar levar vida de santo, oh Pai do céu, porque é que a gente peca tanto? Adorar a Deus e ter fé, Vasco, me estás entendendo? No mundo quem é que faz tudo o que estás dizendo? Nós praticamos os pecados que aumentam cada vez mais, e dizendo que os culpados foram os nossos primeiros pais. Se esse tal pai não pecava, nem homem nos a nossa mãe, oh Vasco, o mundo estava deserto sem ter ninguém. Se não fosse o pai e a mãe, a falta ter cometido, podes até dizer também que Cristo não tinha nascido. Ele não
tinha nascido, nem era da nossa raça, porque ele foi instituído pela grande divina graça. Foi o Verbo encarnado, esse é quem chamamos Jesus. É que se não fosse o pecado, não tinha morrido na cruz. E ele com a sua caminha aos 33 anos tal evento. Oh Vasco, eu peguei na minha na hora do meu nascimento. Mas o sangue derramou por velho ou criancinha, e com o batismo lavou a mancha que o pano tinha. Nessa água batismal que nos lava tudo ao segundo, tirou o pecado original, não pecado do mundo. Só Deus lava esse mal que é meu bem. Não é engano, é como tirar o sal das águas do oceano. Mas Deus é sempre nosso amigo, por isso chamamos onipotente. E ao seu lado tem um abrigo para as almas de toda a gente. Eu quero ser amigo dele para que ele tenha pena de mim. Eu gostava era que ele me falasse tão bem assim. Ouves a sua voz amiga, e o João se tala te vai no teu último dia te diga: anda filho de meu pai, fala comigo à minha beira, fala, trata-me como amigo, diz-me agora de que maneira é que Deus fala contigo. Dele eu não sou o eleito, não sou profeta, não sou santo, mas em nome dele me deito
em seu nome me levanto. A toda hora, todos os dias, Deus fala-me como disseste. Peco, ele diz, tu não devias ter feito o que fizeste. Esse filho da Virgem, Mãe Senhora, que nos ajuda diariamente, e quem sabe se ele agora está no meio de toda a gente. E se eu caio numa tentação, torno de novo a ouvir, ele levanta, dá-me a mão e diz, não tornes a cair. Só caies se estiveres de pé, e assim cai toda a gente. Mas se em Cristo tivermos fé, se levantamos novamente. Quem cai diz, chora-se cai. A gente cai só quando canta, mas só quem não conhece o Pai é que cai e não se levanta. Oh, mal os nossos olhos veda, já vedeus dos nossos pais. Mas na vida uma queda que a gente não se levanta mais. É a queda que a criatura dá aí no dia de juízo. O corpo cai na sepultura, a alma voa ao paraíso. Mas se viveres em pecado, peca, filho, mãe e pai. E se não fores perdoado, a alma pro céu não vai. Sabemos que qualquer pessoa se cair e se levantar, sabe que Deus lhe perdoa quantas vezes ele pecar. Há tantas coisas escritas neste mundo tão moderno. Diz-me, Vasco, se acreditas que ainda existe o inferno. Confio em Deus e em sua graça. Se ele é meu pai,
o pai tem amor. E não há pai nenhum que não faça por um filho, seja o que for. Se meditares mais um segundo no que é o seu materno, Deus não nos pôs neste mundo para nos mandar para o inferno. Pois os pais do mundo são assim, como eu e todos os pais que se tem um filho que é ruim, é desse que eles gostam mais. Eu penso a cada segundo que o nosso viver é uma quimera, pois o inferno é neste mundo e a vaidade nos espera. E o filho se valoriza, a graça que do céu lhe cai é o ruim é que precisa mais da ajuda do seu pai. Oh Vasco, pensas assim? E assim traz bom futuro. Vamos acolher o ruim, porque o bom está seguro. Eu viro para este lado, mesmo que é gente não queira, sou assim, mas não sou culpado de pensar desta maneira. Ver o mundo assim me consome, vem ajudar-nos Pai Eterno. Mas a onda quer e fome, aí é que está o inferno. Se o filho confia no pai, se tem fé no Pai Eterno, se quer perder é que vai sozinho para o inferno. Mas se o filho estende a mão, o pai que tem à sua beira, e se o pai não tiver pão, há fome da mesma maneira. Mas se a culpa é medonha, pensa nisto, João Luís. Eu às vezes tenho vergonha de pedir perdão do que fiz. No teu lugar alguém se punha
para que viva mais em paz, feliz de quem tem vergonha das atrocidades que faz. Mas muitas vezes acontece e ouvir as palavras de brilho, quem essa falta reconhece, Deus diz-lhe: vem cá, meu filho. Quem a reconhece e está certo da paz, do carinho e do amor, procedendo assim, está mais perto do caminho do Senhor. E sabe que Deus o estima e que lhe perdoa o pecado, e ele julga que se aproxima e está mais afastado. Lado a lado caminhamos, é tu e amigos meus, tentar e não se afastamos desse caminho de Deus. No viver do dia a dia, Deus é uma porta aberta. Amo o teu semelhante e confia que tens a salvação certa. Eu nasci para viver neste mundo com amor. Eu só queria morrer nessa graça do Senhor. Apresenta a tua queixa, confessa a culpa com verdade, morre, fecha os olhos e deixa o convívio da humanidade, porque a porta do mundo fecha e abras da eternidade. Tua quadra foi elusiva, a puxar pelos pensares meus, da minha mente é cativa. Sejam cristãos ou ateus, e que toda gente viva e morra na graça de Deus. Deus Pai de tudo é capaz, ajuda o povo de qualquer país. Quem morre deixa tudo atrás, eu e tu, João Luís, porque Deus sabe o que faz e a gente não sabe
pouco diz. Deus nos dá capacidade, dê-nos mente e juízo, mas a minha felicidade a cantar ao improviso era que toda a humanidade fizesse da terra paraíso. Como eu estou sempre a ouvi-lo, a minha alma lhe ofereço, e assim vivo tranquilo. O que ele me dá, eu agradeço, e depois da morte me dê aquilo que ele acha que eu que mereço. Quem a sua fé se abraça, as horas passam sorrindo tão depressa. Vida passa, seja acordado dormindo, e o Vasco que deste faça tudo o que lhe estás pedindo. Que nos abram os olhos à luz, esse Deus que é pau soberano e que o coração de Jesus nos perdoa algum engano e ajuda a levar a cruz de cada um ser humano. Deus está em todos os lugares, nos teus pensares e nos meus, nas mãos e nos calcanhares, e também nos passos seus que levam para os vossos lares a santa graça de Deus. E é tudo que é necessário no fim do verso que a gente entoa, e que a Virgem do Rosário pede ao filho que perdoa, que ele faça o sacrário do coração de cada pessoa. Com ele vamos viver nossa vida docilmente, para que doces possamos crer do que está na nossa mente, e em nome dele vamos dizer obrigado a toda a gente. As vossas palmas ativas
nos alivia nossa cruz. João, tu não te motivas de olhar e veres a luz. Dai palmas e dando vivas ao coração de Jesus. Muito obrigado. Muito obrigado. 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 Ora bem, e vamos continuar neste serão que já vem um pouco longo, com as interrupções todas de energia, esperamos bem que mais nisso aconteça. Vamos então aqui dar lugar àquilo que prometemos desde o início, que é as típicas velhas da Ilha Terceira. Elas vão estar aqui na presença de duas vozes da Ilha da Terceira, não podia deixar de ser, Eliseu. Ora bem, estou-me a rir porque aqui o nosso senhor Vasco da Ponta Guiar acaba-me de dizer: eu não sei cantar as velhas, não sabe falar a terceira, de baixo de esquerda, legado pinguete. Bom, vamos então apreciar aqui um pouco das velhas da Ilha Terceira, naturalmente talvez com um bocadinho de sacrifício aqui do Vasco da Ponta Guiar, com Elisei, um pouco das velhas da Terceira, um cheirinho de pimenta. Meus senhores e minhas senhoras, peço desculpa desta interrupção agora, que isto não estava no programa, mas eu não sou da Terceira. A Terceira tem uma moda regional chamada As Velhas da Terceira. Portanto, são de lá e são para lá. As velhas que eu conheço são mesmo velhas. Não pensam que eu vou contar velhas novas, porque já não existe, não é? Até as velhas estão-se acabando, as velhas morreram todas. Mas o Eliseu vai tentar, e eu vou tentar endireitar a canga, que é o que eu posso fazer, mais nada. Se houver alguma velha perdida, deixai-a passar, deixai-a andar e não se olha mais para trás. Né? Portanto, antecipadamente estou a pedir desculpa, porque não é esta a minha maneira de cantar. Eu não sou da Terceira, não é? Isto é Terceira. As velhas, o pezinho, o São Macaio, aquelas velhas regionais. É assim ou não é, Eliseu? Mais ou menos, isso é que é. A ti não te custa nada, não é? Vá lá. Cantar, e nelas vou tentar dar-vos alguma alegria. As velhas eu vou cantar, e nelas vou tentar dar-vos alguma alegria.
Na primeira velha que eu faço, renovo o meu abraço a esta linda freguesia. Na primeira velha que eu faço, renovo o meu abraço a esta linda freguesia. Eu mereço um puxão de orelhas de quem aqui me acompanha, que é eu a cantar velhas com um velho da Bretanha. E eu sem saber cantar, tão bem vou experimentar a fazer o que não cantei. E eu sem saber cantar, tão bem vou experimentar, porque isto nunca cantei. Mereço ser desculpado, porque eu não sou obrigado a fazer o que não sei. Se me engano, sou desculpado, porque eu não sou obrigado a fazer o que não sei. Eu posso andar de roda, porque o povo micalense sabe que isto é uma moda só do povo terceirense. Uma velha da Ribeira Seca sofria de enxaqueca, mas era uma velha modelo. Uma velha da Ribeira Seca sofria de enxaqueca, mas era velha modelo. Ela vivia num penhasco, apaixonou-se pelo Vasco, mas ele tem pouco cabelo. Ela vivia num penhasco, apaixonou-se pelo Vasco, mas ele tem pouco cabelo. E à noite na moradia, quando se iam deitar, a velha se parecia que ele estava de pernas para o ar. E colevado da breca, tu não me chames careca, conta-o mais um por um. Eu estou levado da breca, tu não me chames na breca, vem contá-lo um por um. Eu ser careca não queria, te vem de qualquer dia, que amanheço sem nenhum. Eu ser careca não queria, te vem do que qualquer dia, amanheço sem nenhum. O que tu estás vendo agora, o povo de vir não gosta, que ela tem defeito por fora, mas por dentro está composta. Havia uma velha da Maia que usava mini saia e o cabelo parecia um ouriço. Há uma velha da Maia que usa mini saia e o cabelo parece um ouriço. Ela, como se queria casar, convidou este aguiar para uma noite de serviço. Como ela se queria casar, convidou este aguiar para uma noite de serviço. Ela depois desistiu com uma tamanha subtileza, porque quando se despiu, ai meu Deus, que tal tristeza. Vira-te para o outro lado, olha que eu já sou casado, tu de mim deves ter dor. Vira-te
para o outro lado, porque eu já sou casado, tu deves de me ter dor. Quando quiseres cantar, tu deves de criticar, mas critica tua avó. Quando quiseres cantar e quiseres criticar, mas critica tua avó. O que me dizes aqui, guarda para ti, companheiro, guarda essa velha para ti, que tu ainda és solteiro. Há uma velha do Canadá que ela anda por cá e quer um amor para a sua vida. Há uma velha do Canadá que ela anda por cá, quer um amor para a sua vida. Ela este Vasco escolheu, só que depois resolveu ficar muito desiludida. Este Vasco ela escolheu, só que depois resolveu a ficar muito desiludida. Ele quando foi urinar foi dos homens mais pacatos, acabou por lavar a parte de cima dos sapatos. Para te falar a verdade, quando eu tinha a tua idade, estava num rolo dos pais. Para te falar a verdade, quando eu tinha a tua idade, estava no rolo dos pais. Mas não é para te ofenderes, que quando tu perceberes, não seja tarde demais. Não seja para te ofenderes, que quando tu atenderes, não seja tarde demais. Estás-te metendo em madrolhos e ninguém te dá parabéns. Quando vens a abrir os olhos, tu nem uma velha tens. Há uma velha de São Miguel que faz um bom papel e é uma linda senhora. Há uma velha de São Miguel que é muito fiel e não está aqui agora. Eu já a vi por aqui e como ela gosta de ti, ela hoje é tua senhora. Eu já vi por aqui e como ela gostou de ti, ela é tua senhora. Ela está no Canadá com outros seres humanos, coitada que já está viúva há muitos anos. As velhinhas micalenses ao lado das terceirenses só assim são cantadas. As velhinhas micalenses ao lado das terceirenses, assim é que são cantadas. Há velhinha muito linda que tu nunca viste ainda, são limpas e asseadas. Há velhinha que é tão linda que tu não a viste ainda, que são limpas e asseadas. Estas são desta maneira, mas para ninguém é segredo. Mas há velhas na terceira, porcas que metem medo. Yeah.
É a última que eu vou fazer, e somente para dizer a quem cantando me acompanha. É a última que eu vou fazer, e só para dizer a quem cantando me acompanha. Mesmo agora para fechar, todos devemos dar muitas palmas à Bretanha. E agora para fechar, todos devemos dar muitas palmas à Bretanha. O devido respeito te digo ao terminar, que às vezes tens um jeito que dá para desconfiar. Eu é que vou acabar, esta é para terminar, desculpem eu cantar mal. Eu é que vou acabar, esta é para fechar, desculpem eu cantar mal. A festa teve outra cor, esta agora é para pôr nas velhas ponto final. A festa teve outra cor, esta agora é para pôr nas velhas ponto final. Quem o trabalho me deu, a culpa já continua, palmas por Eliseu, porque a festa foi só sua. Muito obrigado. Obrigado. E à moda de São Miguel, costuma-se dizer, por isso que mal amanhado não sabia cantar. Bom, vamos então terminar este serão com sempre bem-vindo a Desgarrada. Vamos pedir para o palco Eliseu Vasco, João Luís Mariano e José Plácido, acompanhados pelos tocadores Fernando Silva e Marco Silva, para encerrarmos esta noite com, novamente, uma noite célebre, mas que foi um pouco atribulada com essa energia que também veio pregar as suas numa noite dessas. Eu acho que a Comissão das Festas está de parabéns, consegui aqui reunir grandes talentos da boa improvisação desta ilha de São Miguel, aqueles que emigraram para o Canadá, para a América, e bem como os nossos da Ilha da Terceira e de São Miguel. Sem dúvida que aqui foi um grande momento que vai ficar na recordação de todos vós com esses grandes talentos da boa improvisação. E já agora pedi-lhes uma grande salva de palmas a todos eles, que eles bem merecem. Só falta aqui em cima o Sr. José Plácido, da Lombinha da Maia, que certamente também vai acompanhar sempre a bem-vinda Desgarrada. E esperamos que seja uma desgarrada para acabar em beleza, para acabar em cheio esta noite. Aproveito mais uma vez para vos dizer de que amanhã a festa continua e vai estar na presença de um grupo que vem da Ilha de Santa Maria, a Ronda da Madrugada. E também uma grande salva de palmas ao Sr. José Plácido, que é um privilégio tê-lo na Ribeira Seca. Neste momento eu quero dizer adeus a vocês. Neste momento eu quero dizer adeus a vocês. Só que desta vez espero que a luz não falte outra vez. Só que agora eu espero que a luz não falte outra vez. Não falte outra vez.
volta é esquisito. Tu disseste por piada, não falha, foi esquisito. Tu disseste por piada, mas o serão é mais bonito quando se canta de gerada. O serão é mais bonito com a moda da desgarrada. Já estamos chegando ao cabo, a garganta está no fim. Já estamos chegando ao cabo, a garganta está no fim. Graças a Deus o diabo está mais longe de mim. Graças a Deus o diabo está mais longe de mim. Foi a festa mais bonita, se as luzes desaparecem. Foi a festa mais bonita, se as luzes desaparecem. Que é para quem não acredita que os milagres acontecem. Que é para quem não acredita que os milagres acontecem. Tu és levado da breca, ó Plácido em qualquer bolo. Tu és levado da breca, Plácido em qualquer bolo. Olha que o diabo é careca e eu tenho o cabelo todo. Olha que o diabo é careca e eu tenho o cabelo todo. Na igreja prega o monge, o evangelho está certo. Na igreja prega o monge, o evangelho está certo. Tu tens o diabo longe, mas o inferno está perto. Tu tens o diabo longe, mas o inferno está perto. Escuta cá, ó diabo, o cantador mais idoso. Escuta cá, ó diabo, o cantador mais idoso. Eu dou-te um corte no rabo, tu ficas defeituoso. Eu dou-te um corte no rabo, tu ficas defeituoso. Eu não sirvo para modelo, mas sei que há um engano. Eu não sirvo para modelo, mas sei que sou ser humano. Tens uma malha no cabelo, parece melro marchano. Tens uma malha no cabelo, parece melro marchano. Para diabo não se presta, e é para isso que eu não venho. Para diabo não se presta, e eu para sê-lo aqui não venho. Ele tem coisas lá na testa que Vasco ainda não tenho. Ele tem coisas na testa que Vasco ainda não tenho. E continuo o papel numa simples brincadeira. E continuo o papel numa simples brincadeira. O inferno é São Miguel, o diabo é da terceira. O inferno é São Miguel, e pro diabo da terceira. E olhai para esta canalha, vocês que estejam alerta. Olhai para esta canalha, vocês que estejam alerta. O diabo levou a palha, estão de casa descoberta. O diabo levou a palha, estão de casa descoberta. Não tens alguém que vai dar na hora do juramento.
não tens alguém que esvaiar. Na hora do julgamento, quando subires ao altar, na cerimónia do casamento, quando subires ao altar, na cerimónia do casamento. O João estava a cantar muito primeiro que eu. O João estava a cantar muito primeiro que eu. Nem queria ele deixar cantar este Eliseu. Quase não queria deixar cantar este Eliseu. Mas o João se comporta contigo, cantor moderno. Mas o João se comporta contigo, cantor moderno. Fui à frente abrir a porta para entrares para o inferno. Fui na frente abrir a porta para entrares para o inferno. Eu vou jogar a tabela, a cautelar o momento. Eu vou jogar a tabela, a cautelar o momento. Vais aí aguentar a vela na noite do casamento. Vais aí aguentar a vela na noite do casamento. Eliseu, hás de desculpar o Vasco e o João Luís. Eliseu, hás de desculpar o Vasco e o João Luís. E o José e a Ruda a cantar, mas nenhum sabe o que diz. E o Ruda a cantar, mas nenhum sabe o que diz. O João Luís é chato e às vezes perde a razão. O João Luís é chato quando vem a um serão. E veio cantar com o fato da primeira comunhão. E veio cantar com o fato da primeira comunhão. Elise, tu tens razão, mas olha bem ao meu lado. Elise, tu tens razão, mas tem cuidado a meu lado. É da primeira comunhão e o teu foi emprestado. É da primeira comunhão e o teu foi emprestado. O seu não foi emprestado, isto aqui há um mistério. O seu não foi emprestado, isso aqui há um mistério. E o teu foi encontrado às portas do cemitério. E o teu foi encontrado às portas do cemitério. O casaco é comprido e as calças que eu estou vendo. O casaco é comprido e as calças que eu estou vendo. Porque ele tem no sentido que ainda está crescendo. Porque ele tem no sentido que ainda está crescendo. Se a gente reparar bem, João é um cantador. Se a gente reparar bem, o João é cantador. Vocês não veem, mas tem uma meia de cada cor. Vocês não veem, mas tem uma meia de cada cor. Se o cemitério encontrares, a morte nunca nos poupa.
Se o cemitério encontrares, a morte nunca nos poupa. Abre o olho para não ficares sem uma peça de roupa. Abre o olho para não ficares sem uma peça de roupa. Eu fui lá, vi o diabo de uma maneira sensata. Eu fui lá, vi o diabo de uma maneira sensata. A seguir cortei o rabo para te fazer a gravata. A seguir cortei o rabo para te fazer a gravata. Eles ainda vão brigar e eu ver brigas eu não queria. Eles ainda vão brigar e eu ver brigas não queria. Que eu paro o fogo a apagar só com um balde de água fria. Que para o fogo apagar só um balde de água fria. Ele de gravata precisa, escutai, ó companheiros. Ele de gravata precisa, escutai, ó companheiros. Porque ele usa a camisa que usava nos bombeiros. Porque ele usa a camisa que usava nos bombeiros. Não quero que haja desvio, nem nesta, nem noutra hora. Não quero é que haja desvio, nem nesta, nem noutra hora. O Egito está vazio e os dedos estão cá fora. O Egito está vazio e há três dedos cá fora. Continua o desafio, meu amigo, não se chora. Continua o desafio, meu amigo, não se chora. Ele só ficou vazio quando saíste para fora. Ele só ficou vazio quando saíste para fora. O João está aqui, eu sei que tinha escapado. O João Luís está aqui, sei que ele tinha escapado. Que eu até quando te vi fiquei muito admirado. Que eu até quando te vi fiquei muito admirado. E nós vamos terminar a cantarmos menos bem. E nós vamos terminar mesmo sem cantarmos bem. E vocês vão perdoar se nós ofendemos alguém. E vocês vão perdoar se ofendemos alguém. Cantei à minha maneira, para filho, pai e mãe. Cantei à minha maneira, para filho, pai e mãe. Isto foi uma brincadeira, mas sem ofender ninguém. Isto foi uma brincadeira, mas sem ofender ninguém. Um abraço especial às pessoas que aqui estão. Um abraço especial às pessoas que aqui estão. Obrigado ao chefe Amaral e à sua comissão. Obrigado ao chefe Amaral e à sua comissão. Alegria manifestas e Deus vos ajuda à cruz. Alegria manifestas e Deus vos ajuda à cruz. E à comissão de festas
do Sagrado Coração de Jesus. E à comissão de festas do Sagrado Coração de Jesus. São Pedro que tem bom siso, que venha para a nossa frente. São Pedro que tem bom siso, que venha para a nossa frente. E para abrir o paraíso, para entrar toda a gente. E assim abrir o paraíso, para entrar toda a gente. E Deus nos veio avisar com respeito e lucidez. E Deus nos veio avisar com respeito e lucidez. Que depois ia ficar dentro do coração de vocês. Que depois ia ficar no coração de vocês. A igreja bater palmas, nosso povo português. A igreja bater palmas, nosso povo português. Quem me dera duas alas para deixar uma a vocês. Quem me dera duas almas para deixar uma a vocês. Obrigado aos americanos, visitante que está presente. Obrigado aos americanos, visitante que está presente. Adeus aos canadianos, que recordam antigamente. Adeus aos açorianos. Um abraço para toda a gente. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Muito obrigado, meus senhores. Muito obrigado. Ora bem, a Comissão das Festas quer entregar para levar como recordação para o Canadá e para a América um diploma de presença nesta festa do Sagrado Coração de Jesus, numa aposta que realmente mereceu esta grande aposta, atribulada um pouco com energia, mas tudo se consegui realmente deixar aqui esses grandes talentos da boa improvisação que temos na nossa região autónoma dos Açores, que emigraram, mas que ainda fazem naturalmente sucesso nos palcos onde pisam. Aqui está assim, pois, os elementos da Comissão das Festas são quatro. Saudar todos eles, agradecê-los certamente pela sua boa, pelo seu bom espetáculo aqui e apresentaram. De uma forma muito digna, conseguiram também, com muita calma, ultrapassar toda esta situação, e assim é que são os artistas no palco. É desta forma que todos nós trabalhamos, é desta forma que se faz o espetáculo da noite. Vamos então, agora, neste momento, um dos membros da comissão vai entregar os diplomas de presença para deixar, aliás, para fixar nos seus escritórios, para ficar como recordação da vossa passagem na Ilha de São Miguel, concretamente nessas festas do Sagrado Coração de Jesus. Pode ser que haja outra comissão que um dia pense também trazê-los à Ribeira Seca. Umas palmas, que fica bem. É esse senhor que está aí, até lá. Está assim, minhas senhoras e meus senhores, terminado este magnífico serão desta noite de improvisação das Crias do Desafio. Quando nós ficamos por aqui, faço-vos lembrar que ainda recebemos as vossas inscrições para cassetes de vídeo, DVD ou cassete de áudio ou CD. Se pretenderam, nós Ampli-Som, certamente que somos possuidores desse trabalho para, efetivamente, comercializar com a autorização, digo mais uma vez, desses bons improvisadores. Quanto a nós, o nosso muito obrigado pela vossa presença na Ribeira Seca, uma boa viagem para aqueles que vão longe, e esperamos a vê-los durante mais alguns dias nessas festas da Ribeira Seca. Para amanhã, que gostam de outro género de música, vamos estar aqui na presença de gente que vem da Ilha de Santa Maria, são eles Ronda da Madrugada, para madrugaram não só com a música, mas são com as suas excelentes vozes.